Let's go! Joaquim, não mexe com a Mônica. Floquinho! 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 A gente tem que ir atrás dele. Se nossos pais descobrirem. Mas e se fosse o animalzinho de vocês? Eu topo. Eu tenho um plano. Cada um vai ter que usar a sua habilidade. A Magali, ela é muito magla. O Cascão colhe tão lápido quanto a chuva. A Mônica é muito forte. E você? Sei lidar as pessoas como ninguém. Do universo de Maurício de Souza. Esse plano vai ser infalível. A turma mais presente da nossa infância, a Turma da Mônica, chega aos cinemas com a Turma da Mônica Laços. Supostamente em junho, né? Já rolaram alguns atrasos aí. A turma que tem a Mônica, a Magali, Cebolinha, Cascão, um coelho de pelúcia que fez aqui a nossa infância, as nossas aventuras ali através dos gibis. Na verdade, é inspirada no Graphic MSP, que é uma coleção que convida artistas e quadrinistas independentes para fazerem histórias através com os personagens do Maurício de Souza. O Turma da Mônica Laços é dos irmãos Vitor e Luca Fage e chega aí ao cinema com um elenco super legal de uma galera brasileira. Para quem gosta de gibi, para quem aí cresceu com os gibis da Turma da Mônica, talvez também goste da HQ Beer, que é da Bianca Pinheiro. A gente conhece a Raven, que é uma garotinha que se perde dos pais e aí ela encontra um urso, e aí a gente vai ter que ver se esse urso vai ser gigante o suficiente para protegê-la de todos os maus da floresta e dessa, né, desse dia perdido. De qualquer maneira, também tem outras HQs que também fazem parte do Bia, e é uma história ótima para quem quer saber aventuras além das aventuras da Turma da Mônica. Uma aventura do tamanho dessa amizade não cabia só nos quadrinhos. Mas a floresta à noite, ó, perigosa demais pra vocês, hein? Tá com medinho, Mônica? Ah! Que barulho foi esse? Acho que foi da minha barriga. Em 2019... A gente não é a Turma da Mônica. Não, a gente é a Turma do Cebolinha. É difícil. A Turma da Mônica vai pro cinema. Chamaram ela de dentuça. Ai, ai, ai. Mas pode acontecer. Meu Deus. Eu tenho um plano. A última coisa que eu queria ver era isso. Cebolinha! Turma da Mônica Laços. Leve nos cinemas.